Eu vou girar com mais informações. Dois homens foram presos na tarde de hoje, suspeitos de traficar drogas em Bahia. Com a dupla, a Polícia Civil encontrou drogas, dinheiro, trocado e uma arma. Quem traz a informação para a gente é o Lucas Macieira. Os policiais estavam fazendo umas intimações, né, cumprindo as intimações aqui na cidade de Bahia, quando se depararam com um movimento suspeito de dois indivíduos e com eles toda essa quantidade aqui de droga, né, a droga já embalada nesses invólucros, realmente já dando a entender aquele pronto para venda, né, caracterizando aí o tráfico de drogas, também essa quantidade gigante aqui em dinheiro trocado, uma pistola, munições. Deixa eu conversar aqui com o Dr. João Paulo. Dr. João, queria que o senhor explicasse melhor como foi que aconteceu efetivamente essa ação. O senhor disse que as suas equipes estavam cumprindo algumas intimações aqui em Bahia. Onde foi que esses homens foram presos? Nossa equipe hoje ingressou numa comunidade aqui no centro da cidade de Bahia, conhecida como Cachimbo Apagado, para realizar algumas intimações. Quando, no momento em que ingressaram na comunidade, se depararam com a situação ilícita em andamento, tá? Em plena luz do dia, esses indivíduos realizando a venda de entorpecentes e um deles com uma pistola calibre .40, tá? De uso restrito, na cintura. Eles tentaram se evadir, mas foram contidos pelos nossos policiais civis. A droga estava condicionada nessas duas bolsas que estão aqui na mesa. Temos maconha, crack, cocaína. Tinha dinheiro fracionado também, caracterizando bem a venda, né, o tráfico de drogas. E também anotações de dívidas do tráfico, que serão todos encaminhados para a justiça. Um desses indivíduos é um indivíduo com passagem já conhecido aqui, já foi preso anteriormente por porte ilegal de arma. O outro indivíduo é a primeira vez que é preso, porém já é conhecidamente membro de uma facção criminosa que atua naquela área lá, e esse indivíduo estava com a pistola na cintura. Então eles estão sendo autuados por tráfico de drogas, associação ao tráfico e também por porte ilegal de arma de fogo. O senhor disse que vocês estavam andando ali pela comunidade e perceberam essa ação suspeita deles. Eles chegaram a reagir em algum momento? Eles estavam numa casa, estavam na rua mesmo, num ponto específico, justamente para essa venda de drogas? Exato, eles estavam numa esquina da comunidade. Tá? Quando eles repararam, nós já estávamos muito próximos dele. Então foi imediatamente realizado, dado voz de parada. Eles tentaram se evadir, mas nós já tínhamos uma equipe por trás ali pela entrada do Mangue que rendeu esses indivíduos. Então foi uma ação extremamente exitosa, né? Mais dois indivíduos presos. Essa arma será encaminhada para a perícia. Acreditamos que possa ter relação com crimes de homicídio recentemente cometidos, e agradecer à população. Era justamente isso que eu ia perguntar ao senhor, doutor João, porque num flagrante como esse, quais são os desdobramentos, né? Claro que, a priori, a gente já vê droga tirada de circulação, uma arma tirada de circulação, mas o que desdobramentos podem vir a partir de uma prisão como essa que foi feita na manhã de hoje? Pois é, nós vamos aprofundar as investigações no sentido de identificar comparsas, até o mandante, o líder, né, desse tráfico, que nós já temos noção de quem seja, para que também seja responsabilizado. Tá? O aparelho celular e a arma serão encaminhados para a perícia, e aí os desdobramentos da operação nós vamos comunicar.